Atendendo a solicitação eu tenho, do governo. Primeiro eu quero me congratular com o deputado André de Paula. Eu estou retirando de pauta. Pela retirada de pauta. Essa mensagem, se aprovada, tal como consta no parecer do deputado André de Paula, ela iria criar um precedente muito perigoso. E eu pedi vistas e quero perguntar até à assessoria se o voto em separado chegou à mesa. Algum voto em separado? Pela retirada de pauta. Essa mensagem, se aprovada, tal como consta no parecer do deputado André de Paula, ela iria criar um precedente bem, muito perigoso. Bem, eu acho que o voto em separado não tendo acontecido, senhor presidente, era importante que a gente colocasse os motivos pelos quais esse projeto ele é inoportuno que ele venha à votação na comissão. Eu estou ainda atrás aqui, presidente, peço um pequeno espaço de tempo só para pegar as minhas anotações. Senhor presidente, era importante que a gente colocasse... Deputado Sarney Filho, eu quero dizer que eu já retirei de pauta. O deputado André de Paula, relator, mas é pediu a retirada de pauta. Eu já retirei de pauta e, inclusive, não tá mais, a matéria não está mais em discussão. Eu importante, vou apresentar, senhor presidente, o requerimento. Presidente. Que a gente faça um rápido comentário, presidente, para que conste. Presidente, essa não é uma nova, presidente. O posicionamento de um pedido de vista. Por favor. Palavra. Por favor. Isso não é uma manobra regimental, presidente. Eu queria até fazer isso é tentar enganar a presidência. Deputado Sarney Filho. Deputado Zequinha Sarney, deixa eu fazer uma observação só. Vamos relator. Fazer uma coisa. Deputado Sarney Filho, eu vou dar a palavra à Vossa Excelência durante, por um minuto, para Vossa Excelência fazer esse breve comentário de um projeto que já foi retirado de pauta. E só adicionando, presidente, acho que é importante. Eu entendo aí o deputado Zequinha Sarney. Eu quero dizer que o deputado Zequinha Sarney apresentou pedido de vistas. O pedido de vistas foi vencido. Na reunião passada, o deputado Zequinha Sarney, inclusive, não estava presente. Tínhamos aqui poucos deputados, mas eu entendi as razões que o deputado Zequinha Sarney adotou. Houve o apelo do governo, que foi reiterado hoje. Então já está retirado de pauta. E eu fiz isso até quando o deputado Zequinha Sarney não estava presente. Justamente por isso é que eu comecei as minhas observações fazendo justa elogio a Vossa Excelência. Vossa Excelência tem demonstrado cada vez mais... Vossa Excelência tem um minuto para fazer sua consideração. Um minuto então, presidente, a partir de agora. A cessão desse imóvel necessita da aprovação do Congresso Nacional para que a concessão da terra pública seja feita. No entanto, senhor presidente, trata-se de uma área de preservação ambiental cuja o imóvel pertence à União. Então, dessa maneira, senhor presidente, não vemos como para a criação de unidade de conservação ter que passar pela casa qualquer tipo de alienação pela executiva. Então, eu acho que, graças à clarividência, à sensibilidade do deputado André de Paula, nós conseguimos evitar que essa matéria ela fosse posta em votação e se criasse um precedente perigoso, porque a partir de então, todas as criações de unidade de conservação poderiam passar pelo crivo da aprovação da comissão pela sessão. Dessa maneira, senhor presidente, é importante que o governo peça retirada. O regimento, presidente. Peça retirada de pauta desse projeto, dessa mensagem de número 231, e a partir daí se tenha um novo entendimento. Okay. Ressaltando, desde já, presidente, o caráter valorização das questões aqui dentro que o deputado André de Paula tem sempre levado em conta.